dançou, tipo. É só lá pra cá. Agora aqui, ó, galinha, abaixou da 19,99 na loja. É duas caixas de som agora por 30. Olha o relógio da chave, relógio da chave, relógio da chave, relógio da chave, relógio da chave. Olha o fone da torcida, que a galera baixou da 19,99 na loja. Olha o relógio da chave. A comida é da caseira, é gostosa, a comida é fresquinha, é muito saborosa, uma delícia. Chega pra cá, vem almoçar, se é o que serve, é com a gente. O novo relógio da Xiaomi de 120 Pode entrar, né? Que é uma olhada, você fica passando pela mim, que assim que eu levar essa aproveita. Olha o tanto, meu Deus, na promoção, para fazer fotos, vídeos, gravações, reuniões, gravar aquele culto abençoado, na igreja, aquele que chegou agora. Toda hora atende, olha na raça, o pessoal dito aqui na promoção, o copo da Stanley, copo da Stanley, tem café, pessoal, tem película,
Fone Bluetooth, pessoal, na promoção. Valeu. Eu vou